California. Partiu. Isso. Cardozão aí, galera. Bom dia, monitores de ondas. Tamo aí no Cardozão. Se ligando aí que hoje tem Big Surf, sem brincadeira. Olha lá, sériezinha boa já, né? Tem boas ondas, já vieram ondas maiores na série, tem um pessoal entrando, a gente entra lá no canto e vem, pega a bomba calmamente, chega na praia, desce, faz o retorno no canto e vamos lá buscar a grandona. Hoje tá bem confortável, tem grandes, mas não tá gigantesco. A previsão tá top, clima excelente. Estamos felizes da vida aí. Só terralzão do noroeste. Bandeira do guarda-vida não deixa a menor dúvida. E tá chegando uma série grandona agora, bem lá fora, né? Então vamos acompanhar essa série aí. Tem dois chegando no pico, mais dois lá fora. Felipe! Felipe! Dá uma olhada! Retorno mandando as cartas aí. Olha lá, o cara tentou dropar, não conseguiu. Muito bomba essa. Essa é a de trás. Duas ondas, realmente as maiores do dia até agora pra mim. Desde a hora que eu cheguei, realmente. Altas. Ó. Abriu a esquerda do cara, hein? Quem navega no mar sempre encontra um lugar pra ficar. Foi pro meio da praia. Tava mais, né? É isso aí, galera. Estamos armados e prontos. É o dia aqui, ó. Cardozão. Aloha, monitores de ondas. É isso aí, galera. Continuando a missão. É Big Surf, né? Praia do Cardoso, que a gente já tá na cima do morro. Cardoso pra lá, né? Que a gente já tá em cima do morro. É altas ondas hoje. Meu amigo Felipe me emprestou a 11.3 dele, a Kiwas. Incrível animal. Passamos base post magnet, super glue e power grip. Fizemos a prancha ficar com uma excelente aderência. Agradecer ao Neco Costa Borneland, a cordinha de segurança e o colete. Um pouquinho, né? Pra dar uma segurança dentro d'água. Foi bem importante. Aqui, ó. Alta zona, batendo no portão, muita força, a previsão se concretizou, né? Já estava previsto na última semana, a galera que estava fazendo monitoramento, se confirmou e agora durante o decorrer do dia as ondas chegam com um pouco mais de altura e intensidade. Então a gente vai recuar a bateria e mandar ver, tem mais surf. Logo mais tem mais surf pra gente. Valeu, monitores de ondas. Aloha. Uma
construindo equipamento elétrico e o mundo satelizando. Construindo equipamento elétrico e o mundo eu vou ligando. Construindo equipamento elétrico e o mundo satelizando. Construindo equipamento elétrico e o mundo eu vou ligando. Viu só? É isso aí, galera. Missão dada é missão cumprida. Saindo da água agora. Lipe já colocando a canseira no carro. Valeu, Lipe, pela consideração aí de ceder o equipamento. E tá sim o mar, ó. Altas ondas. Kalani chegou aí pra pegar umas ondas. O Baiuca, uma galera bacana aí. Séries ultrapassando fácil a casa dos 3 metros. Eu tomei uma onda na cabeça que tinha fácil 4, talvez até mais de fácil. A onda que eu consegui pegar, eu estava tão adrenalizado que eu não faço a mínima ideia do tamanho da onda. Então é experiência, o Suel é evolutivo, é isso aí, galera. Cardozão, sensação. Uhul! Surf JPEG disse que pegou umas fotos, uns momentos incríveis aí. E a gente vai fazer aquela boa publicação jornalística. Monitores de ondas, lugar certo na hora certa. Ihuuu!